Fala galerinha, tudo bem com vocês? Max Cristiano do canal Sítio Vila Verde. E hoje vou mostrar para vocês, estamos aqui no mutirão em família. Iremos ajudar a mãe do Jean, a dona Neiva, a construir a sua casa no sítio. Sim, amados, reunimos algumas famílias e fizemos um mutirão e estamos aqui para ajudar. Então vem com a gente nesse domingo especial. Apoio Maninho Pneus, borracharia e troca de óleo. Pneus novos e usados é na Maninho Pneus. Estamos aqui, queridos, no interior então de Taquara, na cidade de Taquara. Viemos de um bom lugar aí distante. Ei, Lucas, olha pra turma aí. E estamos aqui, queridos, estamos aqui agora para fazer um mutirão. Aqui, amados, é um condomínio de chácaras, tá? Então a gente veio aqui com uma turma, já passar o dia, e a gente vai começar uma casa do zero, tá? Ali colocamos algumas mesas, hoje o pessoal da sua, cada família vai trazer uma coisinha e vai fazer uma feirinha, tá? Oi, gente, eu vou pegar água em cima da mesa. Ai, eu tô com sede. Tá com sede? Gente, ó, eu arrumei a Lili, só que eu tô colocando ela ali, né? Ali. A Lili é a boneca delas, né? É, e ela tá ali tomando banho de sol dormindo. É, então tá. Essa Maria, a figura. Gente, então aqui, ó, você pode ver que tá tudo cheio de, tem mato, né? A gente tá ajustando aqui. As mulheres já estão com as meninas, já estão na parte da horta. O pessoal trouxe um gerador aí, ó. O pessoal tá limpando já para começar a horta. Oi! Oi! Não, não vamos judiar tanto, né? Olha aí, o pessoal trouxe bitorneira, água, que a gente não tem luz. Estamos aí, ó. Aê, Thiagão. Lá da cidade de Maquiné, fazendo uma geral. Olha a terra. Turma. Vocês não conhecem aí o último vídeo aí, dos loucos do morro? Ei, tá aí o garapiá, gente. Rapaz, irmão. Só na paz. Ele vai apresentar o vaso ecológico aqui. Olha que top isso aqui. O vasinho, utilizou para descarga. O vasinho, certo? Aí depois você vem, abre aqui. Opa! Opa! Tem um gás a mais aqui, peraí, vamos de novo. Vamos de novo. Ó, deu a descarga. Ah, tu apertou, deu a descarga. Abre aqui, desceu o que foi feito, sela de novo. Depois do uso, abre aqui. Você leva para o lugar onde quiser, certo? Abre uma cova, abre aqui e despeja. Esvazia todo o líquido. De preferência perto das bananeiras, que é uma benção. Viu? Aí, já tem um adubo já. Já tem um adubo prontinho. Orgânico. Aí, queridos, hein? Nós temos aí o nosso banheiro ecológico. Lembrando que aqui não tem luz, não tem água e a gente está fazendo o ajuste aí com a galera. Valeu, Thiago. Obrigado pela explicação. Ó, os homens já estão carregando o saco de cimento, ó. E alguém tem que trabalhar, né? Aqui, queridos, a gente fez a demarcação aqui para as mulheres, as crianças. A Dani dele inchada e a irmã também. Ô, oh, beleza! Aí, queridos. Aí a hortinha. Aí, Gavi, hein? Mestre de horta, Dani. A irmã querida, olha que benção. Amados, o que a Gabi está fazendo aqui? Ela está misturando, então, o calcário junto com o esterco primeiro e depois ela coloca a terra preta por cima. Essa é a ideia. Como é uma terra de areia, precisa estar todo forrado. Se você mora num lugar onde tem terra de areia, vocês precisam deixar toda praticamente tapada. Olha como é que o pessoal está fazendo aqui. Ó. A terra de areia ela é muito boa, mas o problema é que os nutrientes vão embora muito rápido. Então precisam ter essa cobertura. Está sempre colocando cobertura, porque a terra de areia ela perde os nutrientes muito rápido.
O pessoal tá me chamando aqui pro banheiro. 8x4 a casa, hein? Vamos lá inaugurar! É o tendel da família, encontra aí, encontro de famílias. Hoje aqui na região sul, na cidade de Taquara. Vamos mostrar. Ah, é mesmo? Banheiro chique no meio do mato aí, dona Lê. Opa! O que que tá acontecendo aí? Ah, explica aí. Estão fazendo xixi. Ó, quando tem gente, bota a plaquinha. Aí quando não tem gente... Ah, que legal, gente. Tá, vocês vão no banheiro mesmo? De verdade? Deixa eu filmar. Ela tá usando mesmo? E olha como é que tem que abrir aqui, ó. Eu tô com medo da minha loninha aí, viu? Olha aí, pessoal. Lá o lixo. Lá o lixo. Vai pro ladinho, vai. É, só tá vendo gente aí, ó. Lá o lixo. Aí abre o tampão e mostra como é que funciona. Vamos lá. Isso. Abre. Puxa. É bem puxa. Aperta. Higiênico de penduradinho, olha. Ali tem descarga. Ah, olha ali que legal. Muito bem, gente. Olha. Tirei o chapéu pra esse banheiro, hein? Então agora eu vou deixar. Tem até papel higiênico no toco. Ah, você viu uma aventura, né, Gabi? Uhum. Adeus. Aí, ó. Foi ajudar a mulherada? Olha aí, olha aí. Não. Tá louco, não é fácil. A vida do gaiteiro. Vida no campo, todo dia assim. Jura que é, né? É, viu? Aí, ó. E ainda quando fui trabalhar ainda, tomei um banho de terra ainda. Como os vegetarianos sofrem? Como os vegetarianos sofrem? Parte 29ª, 30ª. Olha aí, queridos. Olha aí, ó, o povo. Ah, olha aí, hein? O capricho. Thank you.
comprar a coleção, tem desconto lá. Amados, agora demos uma parada ali na construção, já fizemos um lanche. E estamos aqui então para fazer uma venda da feirinha, ó, onde as crianças estão gerenciando. Ó. Onde que as crianças estão gerenciando. Olha aí, ó. Vamos lá, mocinha, você está vendendo o quê? Suco de uva. Suco de uva, natural? Sim, meu pai que faz. Teu pai que faz. E aí, você? Rapadura. E as batatas? Também. Olha aí, gente, hein? Estamos fortalecendo aí o comércio entre irmãos. Um ajudando o outro. Olha que benção, né? Olha aí, ó. Docinho de castanha de uva passa. De uva, como é? Açúcar sem... É só castanha de caju e uva passa. Aí tem esse aqui com coco e esse aqui sem coco. Com coco e sem coco. Olha aí, hein? Esse daqui... Tem esse aqui vem com fruta. Daí é dessa ainda pra colar na parede. A mãe colou lá na pia por causa que às vezes ela tem murmura. Fazer toda coisa sem murmuração. Gente, que coisa linda, hein? O quadrinho é 18, aí sem, aí a mãe até colou na parede isso aqui, daí se não vem sem esse aqui, aí fica 9, porque sabe que isso aqui é bem caro, é o preço do quadrinho. Ah, é o preço do quadrinho. Ah, elas ajeitaram antes de eu chegar. Gente, que coisa linda, viu? O que nós temos? Produtos naturais. Produtos naturais. Amendoim estorrado, proteínas. Linhaça, aveia. Olha aí, gente. Pasta de amendoim. Pasta de amendoim, crocante. Castanha. Coisa linda essas castanhas, hein? E o resto é... Olha aí, hein? Ah, olha aí, ó. E aqui no meio. E aqui no meio, o que, que nós temos? Ah, tu falou que é o melhor preço ainda? Suculentas. Amados, fizemos aí um estudo maravilhoso aí com a galera. Estudamos aí o livro Orientação da Criança, sessão 7. Agora é o momento aí que as crianças brincam um pouco aqui. As brincadeiras aí, ó. As crianças. Aqui a gente já fez alguns canteiros, iniciou, né? Alguns canteirinhos. Ainda precisa de alguns ajustes. Mas pelo menos deixando alguma coisa adiantada. O pessoal, já estamos na obra. A gente quer mostrar como é que está ficando aqui, queridos. Olha como é que está ficando aqui. A parte aqui das caixas. As caixarias estão quase prontas. No fundo ali estão já ampliando o banheiro. E a gente está fazendo isso, né? Com o pessoal aí das famílias. Vamos estudar o livro, tivemos a feirinha e agora estamos finalizando a obra. Então, gente, é isso que a gente quer mostrar muito para vocês aí. A gente quer mostrar como é que vai ficar no final aqui. Olha ali o gerador, a gasolina, porque aqui não tem luz, não tem água. A gente está ajudando aí o pessoal a fazer essa casa, o início da casa. Isso é mutirão de irmãos, queridos. Isso é mutirão de irmãos. Vai, que benção. Negócio, ó. Todo mundo num objetivo aí, ó. Terminar a obra num dia. É aí, ó. Aí, ó. Tá vendo no YouTube, hein? Ah, ah. Inscrito no canal aí, ó. Aparecendo no YouTube. Olha que benção.
chegando a noite, amados. Ai, meu bolo! Ah, teu bolo? Ai, que legal teu bolo! Bolo de chocolate com alfarroba. Muito bem. Ah, criança raiz brinca assim. Olha, Matos, estamos na finaleira agora aqui. Últimos carrinhos. Aí, Jean. Quase, hein? Lá no final. Finalzinho, né, mano? Topzera, né? Dá mais umas passadinhas aí já. Olha aí, ó. É nóis. É nóis. Tá no YouTube agora, tá no YouTube. Estamos achando que nós estávamos tirando o fim do trabalho, né? É, não queria o fim do trabalho, né? Olha aí, ó. Reta final, pessoal. Em um único dia conseguimos, então, cavar, fazer o banheiro, fazer toda a parte da casa com o vigamento, hein? E tudo isso com a ajuda dos irmãos. Famílias que se uniram aí em prol de um ideal, que é ajudar o próximo. Fazer o bem sem olhar a quem. Estamos aí. Todos ao redor, que o sorteio vai começar. Estamos nesse momento agora, nas horas da noite, finalizando aí, no escuro. E agradecendo a todos aí pelo carinho. Foi uma benção aí, queridos. Foi uma benção esse dia hoje, hein? Rendeu muito. Amados, graças a Deus foi um dia bem produtivo. A gente passou um dia na companhia dos amigos, dos irmãos aí, ajudando na construção da casa, né? Realizando o sonho aí, dessa família aí, de vir morar no campo, ter um seu espaço no campo. E demos então, ajudamos a dar o pontapé inicial. Foi uma benção estar com todos os queridos. Espero que esse vídeo sirva de motivação para outras famílias também se unirem e ajudar, né, as pessoas. Sim, que foi tudo de graça. Vamos ajudar uns aos outros, né? Sim, foi totalmente de graça. A gente não cobrou nada para isso. Estamos felizes de poder ajudar. Cansados, mas felizes. E graças a Deus, né? Terminou. E conseguimos concluir tudo com sucesso. Gente, olha ali a Sofia. As meninas estão tão bugadas aí. Então não esquece de inscrever no nosso canal, deixar o likezão aí, tá bom? E até a próxima, pessoal! Vamos lá! Vamos pra querer! Até a próxima, pessoal! Vamos lá!